tudo bem? Olha que linda essa fazendinha de brinquedo que nós fizemos. Esta é a casinha do senhor fazendeiro. Esta é a escavadeira. E este é o trator. Esta é a porteira do nosso curral, amiguinhos. Por aqui os caminhões entram e descarregam os animais. Aqui nós temos uma mangueira de animais pequenos, um corredor para passagem, para a mangueira de animais maiores, amiguinhos. Agora nós vamos buscar mais animais. Estes são os animais que estão aguardando, amiguinhos, para entrar lá no nosso curral. Olha quantos animais! Este é o nosso caminhão boiadeiro. Nós temos uma portinha por onde os animais irão entrar, amiguinhos. Os animais já se prepararam. Já entraram os primeiros no nosso caminhão boiadeiro. Aqui temos mais uns animais aguardando para entrar, amiguinhos. Nosso caminhão está quase cheio. O caminhão está cheio de animais. Precisamos levá-lo para o nosso curral. Come on! Oh, não! A nossa porteira está fechada. Precisamos ir falar com o fazendeiro. Oi, senhor fazendeiro! Nós precisamos que você abra a porteira para nós. Sim, já estou indo. Vou abrir a porteira para vocês entrarem e descarregar os animais. A porteira está abrindo, amiguinhos. O caminhão já pode entrar. Agora vamos descarregar os animais. O cachorro. Pronto, já está no curral. Olha, agora temos um cavalo. Ele quer descer também. O cachorro e o cavalo. Agora todos os animais irão descer. Agora nós vamos tirar, amiguinhos, os animais do brete e passá-lo para o curral. Os animais começaram a se organizar para sair do brete. Eles já estão em fila. Quantos animais, amiguinhos, no nosso curral? Olha que legal! Agora os animais já estão todos em fila entrando no curral. Olha, amiguinhos, a maromba já tá lá, no lugar dela. Olha que bonito que ficou. Os animais já passaram todos para o curral. Aqui no brete não tem mais nenhum animal. Vamos fechar a porteira. Agora nosso caminhão vai pegar mais animais. Tchau, amigo! Tragas mais animais! Minha fazenda tem poucos ainda. Vou fechar a porteira. Os tratores estão estacionados aqui do lado de fora do nosso curral. Mas nós estamos precisando dele. Nossa estrada está muito irregular. Vamos fazer umas obras. Nossa estrada ficou pronta. Agora o nosso trator pode retornar para casa. Ele retornou ao estacionamento. O caminhão boiadeiro está carregando o restante dos animais. Agora chegaram mais animais. Vamos descarregá-los. E agora estamos com todos os animais descarregados. Estão prontos para sair do brete. Os animais já estão em fila. Aqui nós temos um pequeno curral. Curral dos animais pequenos. Temos um cavalo deitado e outros pastando e brincando. E o nosso cachorrinho cuidando. Nossa vaca. Mais uma vaca. Temos muitas vacas. Os animais estão passando para outra parte da mangueira. Agora todos os animais estão na nossa fazenda.
Os animais pequenos estão querendo entrar no curral para animais pequenos. Vamos abrir a porteira? Prontinho! Agora temos muitos animais pequenos fechados e muitos animais grandes no nosso curral maior. Enquanto o nosso caminhão boiadeiro, amiguinhos, descarregava todos os nossos animais na fazenda, ele estragou. Agora vamos ter que chamar o trator para rebocá-lo. Os animais estão todos seguros dentro do nosso super curral. Vamos chamar o trator? Agora o nosso trator vai puxar o nosso caminhão. Amiguinhos, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!